Oi pessoal, bom dia, tudo bem? O dia aqui começou com todo vapor, gente. É comida pra galinha, pra porco, pra cavalo, tudo. E aqui tá o brinquedo. Ele fica esperando aqui todo dia a ração. Enquanto a gente não ré, ele não sai daqui. E rinchando. Agora nós vamos ali pôr comida para a bezerrinha. É a vez dela. Vamos lá, gente. Essa aqui é a Nescau, é o mascote da chácara. Vamos botar dar uma raçãozinha pra ela. Vocês lembram da mãe dela, gente? A mãe dela é a Vitória. Aquela. Aqui a bezerra dela, ó. Já é uma vaca e aqui já tá a bezerra dela. Olha o tanto que é bonito. Vou dar uma raçãozinha aqui para ela. Ela tá com esse cabresto aqui, gente, a gente tá amansando ela, tá? Ela ficar bem mansinha de andar montado. Né? Né, nega? Vai lá com minha raçãozinha, vai. E agora, gente, nós vamos ali. O vizinho veio aqui me avisar que a cancela tá quebrada ali. E nós vamos lá arrumar ela agora, gente. O trem aqui não é brinquedo não. Serviço não falta não. Olha lá. Nós vamos lá agora. Vou pegar minhas ferramentas ali e a gente vai pra lá. Vamos lá. Olha lá, quem tá querendo comer? Morta de fome essa vaca. Essa pretinha não tem comida que dê pra ela. Pega lá a sombrinha pra mim, amor. Oi pessoal, tudo bem? Pessoal, hoje nós vamos arrumar a cancela aqui que quebrou. Porque o vizinho passa sempre por aqui e nessa época do ano também o gado fica caçando pasto. Então, se deixar qualquer coisinha quebrada, eles passam e somem, vai embora. Vai lá, cara, que tá com o teu guarda-chuva. Passa pra cá. Quebrou uma tábua aqui, gente, ó. Tá vendo? Essa tábua de cá quebrou. Aí nós vamos ter que soltar todas as tábuas da cancela pra arrumar. Só uma não dá. Vai
cabra que quebrou foi essa aqui, ó, do meio da cancela, onde emenda as tábuas, tá vendo? Aí vai ter que soltar toda essa peça aqui pra trocar. E aí depois furar, amor? Tem que furar. Essa é do meu sogro lá, essa aí, ele nem viu que eu peguei ela não. Aí vi agora no vídeo. Ele nem vai sentir falta, né, amor? Vai não. Tava lá debaixo do pau lá e eu fui na franha e pegamos. Olha só o gado aqui, gente. Tô doido aqui querendo comer. Pessoal, nessa época do ano você tem que ter bastante cuidado aí com a cerca, né? Com as cancelas. Cuidado com o fogo também, gente. Nessa época do ano é um perigo, viu? Fogo. O gado aí, ó, tudo caçando pasto. Então essa época, se você não, você tem que dar uma ração, alguma coisa para complementar, porque é muito seco, gente. Tem que dar uma ração balanceada. E hoje eu vou fazer um vídeo, gente, da ração, um proteinado de baixo consumo. Eu vou fazer hoje um vídeo mostrando para vocês como é que faz a ração. Ó, o arame bem espichado, porque as vacas ficam doidas caçando um capim verde. E se não tiver tudo bem espichado, elas vão embora. Pessoal, olha só. A cancela. A gente arrumou aqui, ó. Ela tinha quebrado a tábua daqui, ó. Essa tábua aqui que trava ela no meio, tinha quebrado. Aí ela caiu toda no chão. E aí eu vim aqui, mas com o motosserra, furei e tá aqui, ó. Prontinho. Cancela. Arrumadinha. Só ficou a parte sem pintar, né? Mas nós pinta depois. Foi duas que tu colocou? Uhum, duas tábuas. É as tábuas que travam aqui no meio. Aqui, pra... Tá vendo? Mais um serviço concluído. Ó, a cancela quebrou devido ao... O espaço está muito seco, o gado fica encostando nas cancelas querendo passar para andar e o capim está seco, né? Eles estão querendo comer de qualquer jeito. Aí encosta e quebra mesmo. Isso aqui é coisa que acontece no dia a dia, aqui na roça é assim. Quando menos espera, aparece um serviço aí pra gente fazer. Não para o serviço aqui. Pessoal, esse é o nosso vídeo de hoje. Se você gostou aí, dê o seu joinha, curta e compartilhe, tá? Fica na paz de Cristo.